Antônio, o comboio está dado entrada na linha 1, comboio regional, continua as instruções até a Vila Real de Santo Antônio, com partida prevista para as 13 horas. Tem paragem em Bom João, Olhão, Zeta A, Zeta, Livramento, Cruz de Vira, Tavira, Porto Nova, Conceição, Cruzela, Castro Marim, Monte Gordo e Vila Real de Santo Antônio.